Durante evento nos Estados Unidos na noite do último sábado, o ex-presidente Jair Bolsonaro confirmou que pretende retornar ao Brasil nas próximas semanas. O ex-presidente foi para os Estados Unidos pouco antes da posse do presidente Lula no Palácio do Planalto. Aspas para o que disse Bolsonaro: "Eu também quero retornar ao Brasil. Pretendo retornar ao Brasil nas próximas semanas. Fizemos um governo sem corrupção, trabalhamos com coração, com honestidade e nós temos que enfrentar os problemas. Nós temos que, por vezes, nos arriscarmos. Vale a pena. Pode ter certeza, a maioria do povo brasileiro está conosco." No mesmo evento, Bolsonaro falou também sobre a crise envolvendo a população indígena Yanomami. Ele afirmou que o interesse interno contra a população gera revolta. Aspas, "Tentamos em 2021 com um projeto libertá-los, não conseguimos chegar ao final. A semente foi plantada, encontramos dificuldade para vencer essas barreiras, que os interesses são muitos." Voltamos a qualquer momento com outras notícias. Enquanto isso, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você receber as notícias do canal Moraes.